Boa tarde, gente, tudo bem? Hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre o produto Ethos da Ágio. São produtos homeopáticos que nós estamos testando. Um deles é esse aqui, que é para auxiliar no equilíbrio comportamental. O Abelardo está testando há 15 dias. Eu não falei antes sobre ele, sobre os efeitos, né? Na verdade, porque eu estava esperando passar um lapso de tempo para eu poder vir aqui comentar com vocês. Como passaram 15 dias, eu já estou vendo alguns resultados significativos, então estou vindo aqui conversar com vocês sobre ele, beleza? Então vamos lá, contar um pouquinho sobre o comportamento do Abelardo. O Abelardo sempre foi super tranquilo, mas aí ele passou a ficar reativo com outros cães. E depois, com a mudança de um vizinho para cá, para o nosso condomínio, acho que vocês vão ouvir a criança falando nesse vídeo até. Ele passou a ficar reativo também com crianças, porque essa criança, a gente, é uma criança incomum, tá? Vamos assim dizer. Então, a partir disso, ele começou a ficar mais ansioso dentro de casa, mais agoniado. Qualquer barulhinho ele fica resmungando. Então, surgiu essa ótima oportunidade da gente estar testando o Ethos, que é para comportamento, e eu vou dizer um pouquinho dos benefícios dele, tá bom? Então, gente, o Ethos, ele vai agir diretamente ali no, naquele hormônio do estresse, inibindo, deixando o cachorro com sensação de bem-estar. Isso favorece o quê? O foco no tutor, na hora dos treinos, né? Porque o Abelardo, por exemplo, tem muita dificuldade em focar em mim em ambientes externos. Eu ainda não estou conseguindo treiná-lo em ambientes externos por conta do isolamento social. Mas dentro de casa eu já estou observando o foco dele mais em mim, na hora dos treinos, do autocontrole. Por exemplo, agora a criança está falando, eu acho que vocês vão conseguir escutar daí. E ele está aqui super tranquilo, antes isso era impossível. Eu estou passando o aspirador em casa com maior facilidade. Antigamente também era um perrengue. Então são comportamentos que vão mudando, vão deixando ele mais tranquilo na medida em que a gente tem usado. Então, eu posso dizer para vocês que por hora estamos testando há 15 dias e eu estou vendo os resultados significativos.